transmissão. Quando vocês forem aparecer, eu aviso. Bom, então primeiro, falando na parte de Rainbow Tables, eu vou falar de técnicas de quebra de senha. A gente tem diversas senhas. Agora, a sua senha é segura? Quantos dígitos tem a sua senha? 7, 6, 10. A senha do Windows tem 16. O máximo que um NTLM aguenta é 16 dígitos. Isso daí já foi comprovado no NTLM. Não aguenta mais que isso. Não pode colocar caractere especial. E por aí vai. E como isso se tornou limitado, uma wordlist foi criada muito mais fácil de você quebrar qualquer senha do Windows. E com o Rebel Tables, que daqui a pouco eu vou explicar como ele funciona e vou mostrar na prática também. Então, agora a brilhante pergunta: o que você faria se você pudesse quebrar qualquer senha de Windows? Existem três tipos de ataques que você pode quebrar três senhas ou todas as senhas de Windows. O primeiro é o ataque de dicionário. O ataque de dicionário é quando você tem diversas palavras num documento só. O ataque de força bruta, que ele vai girar a palavra até acertar a palavra. E o ataque de Rainbow Tables, que vai consultar a hash salva que você tem. Eu vou falar do Rainbow Tables. Mas o ataque de dicionário, quando você tem a palavra certa, ou melhor, quando você tem a senha, ele vai identificar a senha. Essa é a senha, pode entrar. Não tem a senha, você fala um ano inteiro, mas não achou a senha. Força bruta, ele vai gerar o mesmo, como se fosse um ataque de dicionário. A diferença é que ele vai gerar até achar a senha, ou queimar o seu computador, um dos dois. Eu já vi casos de hashcat que o processamento chegou a queimar a máquina inteira. O pessoal estava brincando com o hashcat, liberou tudo, queimou a máquina inteira. Não soube brincar. E nós temos o que eu mais gosto aqui, o Rainbow Tables. O Rainbow Tables, ele gera uma lista de hashes. Então, por exemplo, se eu vier aqui, ó, eu coloco... Ah, eu vou girar aqui, ó, calcular hash. Eu acabei de gerar uma hash NTLM. Ele é LM. E um pwdump. Esse pwdump aqui, eu posso colocar aqui o usuário Thiago. A senha do usuário Thiago é A. Eu coloquei aqui. Então eu vou copiar esse pwdump aqui. Então, ó, o que ele faz? Ele pega essa hash aqui e essa hash e deixa salvo. Então eu tenho uma wordlist aqui de 2,5 teras para quebrar qualquer NTLM. Vou usar esse cara aqui, ó. Tables, só instalar as tables. Ele pega aqui, acho que 16 dígitos também. Acho que a pastinha mais pequena é essa daqui de 60 GB. Agora eu vou vir load.
Simples Rash. Vou copiar aquele PW dumping aqui, ó. Usuário Thiago. A senha do LM. A senha do NT Hash. E vou clicar em Crack. Pronto, quebrei a senha. Senha A. Agora, se eu vier em preferências, pedir para ele auditar. Ele quebrou em 0 segundos a senha. Tinha nessa lista 25% da lista que ele varreu, ele já achou a senha. Pô, falou como é que tava a senha. Senha de dicionários. Nós temos esse link aqui. Esse link vai redirecionar para um FTP que tem diversas wordlists e arquivos para senha de dicionário. Como por exemplo, essa wordlist aqui, ó. Já baixei todas, mas vamos lá. Volta. Wordlist. Região, ó, tudo isso daqui eles já deixaram pronto pra gente. Mas o ideal era a gente fazer isso daqui. Eu tenho uma aqui, ó. Novo Leaks. Cadê? Arquivos Wordlist. Tudo isso daqui é arquivo de wordlist. Então tem muita coisa. Daí, por exemplo, eu quero quebrar uma senha. Eu acho que a senha eu tenho aqui. Eu peço para ele ler esse arquivo aqui. Ele vai ler o arquivo. Deixa eu ver se eu encontro um pequeno. Será que tem 9 aqui? Tá aqui, ó. Isso daqui é um arquivo de dicionário. Por exemplo, se a senha for AFSA, se por acaso tiver essa palavra e essa palavra for a senha, ele vai encontrar. Encontrei essa senha aqui. Só que isso daí tem muita. Ó, WPA, senha de internet. Tô demorando para carregar. Tem um monte de senha de WPA aqui. Agora, para não ser um canal tão chato, eu vou passar isso aqui para vocês. O que é interessante é que eu achei essa pasta pública na internet. Eu tava pensando nisso, sabia? E aqueles dados eu acho que não eram para estar públicos. É Universe. E eu acho que aqueles dados que eu achei lá, que é uma FTP, não deveriam estar público. É porque pelo que eu tô vendo aqui, ó, é o site inteiro, mas eles não dão um FTP. Tô com o famoso Google Hacking aqui, ó.
Deixa eu ver. Então, mais um aqui. Aqui, o FTP. Quanta segurança. Ferramentas. Windows, Unix, Novell, Mac, DOS, Amiga. Caramba, Amiga. E daí depois é atacado e não sabe por quê. Agora a maior brincadeirinha é essa daqui que eu vou passar. Bom, ataques de força bruta. Os ataques de força bruta que eu conheço são, pelo menos, o Hashcat e o Nmap. Mas quase sempre o Hashcat. Ele tem para Windows, tem para Linux, acho que tem para Mac também. É, tirando aqui. Aí. Não sei por quê. Aí. Ele é simples de mexer depois que você aprende. Enquanto você não aprende, ele é um pé no saco para mexer. Mas ele quebra tudo. Com o wordlist. Menos com hashcat, mas ele quebra com wordlist e com ataque de força bruta, com a placa de vídeo, que é o GPU, ou sem. Então, a questão de muito mais rápido com GPU é que tem, por exemplo, eu pagaria R$3.000 para ter uma placa de vídeo de 6 GB, só para quebrar a senha. Tem empresa aqui. Por exemplo, tem uma empresa aí que tem um computador só para quebrar senha. Tem 8 placas de vídeo. Acho que é 2080. Tem 8 2080. GTX 2080. É. Eles compraram nos Estados Unidos ano passado. Acho que no começo do ano passado. Ó, ataque híbrido. O que é o ataque híbrido? É a combinação de força bruta e ataque de dicionário. Essa é a vantagem do Hashcat. Se você souber usar, ele é muito rápido. Eu quebro qualquer senha de 7 dígitos de força bruta utilizando o Hashcat. Pelo menos com esse computador que eu tenho aqui, que é um i7 sétima geração. 32 e por aí vai. Só que daí eu resolvi aprender Hashcat. Daí minha vida mudou. O que consiste um ataque de Rainbow Tables? Consiste em uma hash. E para a gente ficar feliz, a gente pode utilizar um Rainbow Tables. Esse cara aqui. Você pode ir lá e baixar a tabelinha que você quiser. Mas é pesada. 4 tera de NTLM. MD5, 4.3 terabytes. É. Só de MD5 aqui todos. LM até que é mais leve, né? 398 GB. Só que daí, por exemplo, olha o que acontece. Vamos lá. Vamos pegar esse daqui de LN para baixar o zero. Ele vai baixar isso aqui para ser e você vai baixar isso via torrent.
O torrent funciona quanto mais gente baixando, mais vai baixar. Se não tiver ninguém baixando, você nunca vai baixar a lista. Então você vai ter que aprender o quê? A gerar essa lista. Para você poder brincar. Esse site aqui que eu passei para vocês. Para vocês colocarem aqui, ó. Cadê? Tools. NTLM, cadê? Vou pegar o link. Para fazer as brincadeirinhas, vocês podem entrar nesse site, colocar uma senha, ou mais, por exemplo, ABC. Eu sei a senha. Teste 1, 2, 3. É, daí aqui, ó. Calcule hash. Sim, ele também pode girar. Aqui ele vai estar com o nome da senha. Mas você vem aqui, o que que você faz? Pode colocar Thiago no meu caso. Sim. Sim. Daí isso daqui é igualzinho como funciona no Windows. Eu pego esses dados aqui, coloco lá e quebro a senha. Só que aqui eu sei a senha que eu digitei. A brincadeira é que vocês colocam aqui no chat pra mim e eu quebro. Mas só pra ver, deixa eu pegar aqui, ó. A do TI que é a senha maiorzinha. Só apagar isso aqui. Load simples. Break. Já achou metade. Terminou. Quebrou a senha. Vamos ver em quanto tempo. Dez segundos. Dá pra colocar. Ó, 10 segundos, a senha tinha 11 dígitos. Agora, por exemplo, tem a senha da ULM. Posso copiar só o ULM. Vim aqui nesse cara que é free. Ele quebra também. Teste 1, 2, 3. Ah, aqui, as senhas de WPA. Manda aí. Caso vocês queiram brincar, essa é a fórmula do Rainbow Tables. Como é que ele faz a conta e como é que ele quebra. Nem eu que sou estatístico, quero brincar com outro lado. Eu acho que ela não vai. Mas espera aí. É, se for mais de 16, ele não tá nem pegando aqui o. Como se fosse do Windows. Ah, não pode ter arroba no primeiro. Ué.
Faz com 15, manda um pra mim. Só pra ver se melhora isso aqui. Ou se não. Não, quer ver? Faz com 15. Deixa eu abrir o notepad aqui. Esse daqui é o LM, né? Vou tentar quebrar ele quebrado. Também não foi. Eu tô achando que é porque tem. Você tá colocando o caractere especial, tá? Tipo underline. Eu acho que ele não aceita caractere especial no Windows. A minha eu não consigo colocar. Eu só consigo colocar no máximo underline. Arroba ele não aceita, espaço ele não aceita. Mas aonde? No começo, no final ou no meio? Não, a minha eu só consegui colocar um underline. Se não fosse, não teria graça. Também não pegou. Quando ele pega, ele mostra esses dois aqui. Eu posso ter pego, acho que é pela metade. Deixa eu acessar o site, peraí. Procure hash. Estranho. Ele gera 15 caracteres. No Windows é o 10. Esse aqui também não foi. Coloca 1, 2, 3 e gera pra mim e me passa isso daí. Vê se ele vai. Problema, Sidney? Vamos entender o que é esse probleminha que está acontecendo aqui. Ó, agora foi. Será que até 14 dígitos que ele pega? Quem tá com 14 dígitos passa. Daí eu acho que ele até pega com caractere, mas eu já tinha mais de 14 dígitos. Você viu aquela linguagem do Go? Aquela do Golang, linguagem do Google. Vamos lá.
Esse foi. Esse daí tem 14 letras? Ou caracteres? É por isso. Com 15 já não pega mais. Agora aqui é só para carregar as tabelas. Tá lá. Então o ideal é fazer uma senha com mais de 15 dígitos. A probabilidade de erro. Coisa de 1 ano. Se for com força bruta. Ah, dá pra fazer, é meio chatinho, mas você precisa de um alvo específico. Palmeiras. Ah, na hora. Vamos ver qual a senha que ele me revela. Já achei metade dela. Thiago, qual a senha? Dele não foi. Ó, eu uso outro 8 traits todo o meu processamento quando estou fazendo isso daqui. Vamos ver quanto tempo ele demorou. 21 segundos. 13 dígitos. Deixa eu ver. Thiago. S. Deixa eu tentar pegar um. Esse aqui. Muita empresa. Admin 123, administrador. Espera agora quebrar. Isso aqui ele vai quebrar, né? Espera aí, para.
Volta ao normal. Não, já tinha quebrado. Pelo menos metade. É estranho, porque. Deixa eu ver quanto tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui tem 16. E foi. Deixa eu pegar essa aqui, ó. Help desk. É, eu não sei porque essa aqui não foi. Acho que tem mais. Cadê? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Tem 17. Por isso que não foi. Se eu tirar só um, por exemplo. Oi. É, tirei aqui. Agora eu vou gerar de novo e ele vai. Help desk. Também não foi. Que estranho. Ah, eu acho que é porque começou com 7. Pera aí. Deixa eu trocar pra ter. Não. É, por algum motivo ele não tá pegando. E o outro foi com o mesmo número de letras e... Então, pera aí, vamos diminuindo. Qual que é o problema? Foi. Então acho que é 15 dígitos pra baixo, 16 ele não pega. Mas se você pegar só o LM ou só o NT, ele quebra. Vamos ver. Ah, já pegou metade dela. Aqui. É, porque o pessoal usa muito aquele hash killer, um monte de coisa. Só que assim, tem muitas, muitas vezes que a gente coloca e a gente não acha a hash que a gente quer, ou que a gente precisa, no caso. Sim. Deixa eu só quebrar essa senha, daí eu vou desligar aqui. Já faz 35 minutinhos que tá no ar no YouTube. Daí depois a gente pode continuar aqui.
Uma coisa que eu gosto muito de fazer aí é brincar com SDR, criptografia e investigar. E criar perfil falso. Agora eu tô partindo para de forense também. Eu tô começando a fazer análise de forense em nuvem. Google, Facebook, Twitter, Instagram. Sim, quebrou. Vamos ver quanto tempo. Duzentos e cinquenta e nove segundos. Uns que uns 2 minutos. Não, 4 minutos, né? É. Então, não sei se ele aguenta mais de até 16. Porque com 15, ele não. Ó, pegou com 14. Ele pega até 14 a senha aqui. Então, coloca a senha mais do que 14, consegue pegar. É. 15 para mais, exatamente. No mínimo 15. E mesmo assim a gente. É. Mas mesmo bagunçando, ó. A gente tem número, tem caractere especial, letra maiúscula e letra minúscula e tem 14 dígitos. E demoramos 4 minutos para quebrar essa senha. Tem no TH1 arroba G. Ah, exclamação? É. Então sem número. É, na verdade, por comparação de hash. É. Por força bruta, acho que ia demorar muito mais, porque vai depender do seu processamento. Deixa eu ver se eu tenho aqui no hashcat. É, com aquela senha lá, eu não duvido, né? Demora mais ainda. Quer ver? Vamos fazer um teste aqui lá no Hashcat. MD5. É. Vou colocar essa senha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Copiar. Deixa eu ver. MKG. CD download. MKG. Hash. CD hash. Echo. Hash.md5. Agora aqui o famoso hashcatch. Menos A
3 menos M0. A 3 é força bruta aqui, ó. Desculpa, tô mal. A 3 é força bruta. Menos M0 é o MD5, que vem dessa lista pequenininha aqui, ó. Ele quebra todas essas senhas. Ó, 0, MD5. Agora o 3 tá lá embaixo. Cadê? Tá aqui, ó. Força bruta. Ataque. Ah, de ataque. Ataque, força bruta. E aqui eu vou colocar o char 7. Essa é a parte chata, porque eu não sei a quantidade que tem a senha. E aqui ele quer que eu saiba. Então, eu sei que é numérico, então eu vou colocar D. E tem 5. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar hash aqui. Aqui eu vou colocar pergunta D. 1, 2, 3, 3. Minúsculo. D. 4, 5. Menos, menos força, porque eu estou usando uma máquina virtual e eu não tenho o GPU aqui. Escapar disso aqui, peraí. Não é compatível. Mas o comando é exatamente esse daqui. Daí ele quebraria. Mas tá ficando longo, senão pegava do. Dava pra gente consertar isso aqui. Deixa eu só encerrar aqui a transmissão do YouTube.